Salve, salve, rapaziada, Johnny MC, pega a visão. Saiu um som aqui, tá ligado? P,10, filho do carnaval, feat Lufogaça, tá ligado? E o cara é antigo, tá ligado? Pá, de batalha, e eu tipo, pensei em chamar um convidado, tá ligado? Pra fazer o react comigo. Antigo, novinho, de batalha, antigas, pessoa antiga, ele é um DJ. Antigo também do tanque, então tá ligado. DJ é rapa, quem não conhece, fala aí com a rapaziada. Muita fé, então vamos lá. Pegou a visão, rapaziada? O som saiu aqui no canal do P,10 mesmo. O nome do som é Filho do Carnaval, nós queremos ver como é que ficou esse bagulho. Fé em Deus, rapaziada. Vai lá, aperta o bagulho aí pra tocar o som, cara. Sambinha, cervejinha. Começou bem. Quem é do samba não vai ser da bossa nem vem. Vagabundo que é bom não casa e nem se apaixona por alguém. Vagabundo que é bom não casa não. Ao ver um rabo de saia, vagabundo se apaixona. Irracional, fiz minha vida valer pouco, nada é nenhum real. Trafego entre o bem e o mal, correndo riscos, não consigo ser normal. Sempre arrisco, prefiro ser um ser mutante a ser um Cristo. Meus olhos sempre venados, enxergam isto, agindo como um leão feroz. Quem conquisto, não valorizo quem me ama, sempre desisto. A vida não é somente aquilo que eu preciso. É sensível saber que o amor ainda é possível, passível. Sou bem arisco, visto mal quisto, como um vagabundo errante. Eu sempre cisco, semeio sentimentos céticos como um castigo. Sem saber se é bom ou certo, está contigo. Sei do meu sabor, que sou absinto. Sabe, foi aquele que viveu sem seu instinto. Sobre eu queria ser, pra ver sorrindo. O sonho dos meus ideais está sumindo. Feito meu naval, quem será fatal? Meu destino universal, sou filho do carnaval. Tu queres ser meu manto, meu escudo, mas desculpe, eu já nasci punhal. Gastou, representou. Morre hoje sem foguete, sem retrato e sem bilhete. Aquele rolézinho de busão. Sem, sem violão. Gastou. Gastou. É isso aí, rapaziada. Representou? É, representou. Representou, representou. Quem faltou mais, mais um versozinho, mas representou. Pra terminar o som? É. Terminou meio papo, tudo? É, eu acho que precisa falar mais alguma coisa, né? Entendi. Mas representou. Mas tipo assim, eu parei aqui no 3 minutos 38, entendeu? Então ainda tem mais um pedacinho. Então solta. Aparentemente é só vídeo. Tá ligado? Mas vamos dar uma olhada? Vamos olhar. Tá, é isso. Eu me chamo Tulani, tenho 29 anos, sou formada em licenciatura em teatro.
minha profissão. Esse é o Yaro, meu filho, tem 1 ano e 5 meses. Engravidei dele quando eu tinha 27 anos. Não foi uma gravidez planejada. Ele não tem nenhum. Então, tem mais de 27 anos, nem parece. Eu sou mãe solo e ele também não foi registrado. E ao contrário do que muitas pessoas às vezes pensam, isso não foi uma escolha. Acho que nenhuma mulher escolhe criar e gerar um filho sozinha. Se tu pensasse igual você, o mundo tava bem, papo reto. O problema é pensar que os outros pensam. Dá muito trabalho. Infelizmente, nem todas são assim. Ignora. E essa é a nossa história. Tá de parabéns, pô. É isso, máximo respeito, tá ligado? Representou, essa eu topo. E eu pausei de novo, tá ligado? Mas ainda tem mais um pedacinho ali, não deve ser o resto de tudo preto, fundo preto. Mas é isso, rapaziada, vamos falar do som. Mas o rap é preto. Vamos falar do som. Ahá, o que você achou do som? Representou, pô. É a palavra que eu tenho pra falar. De 1 a 10 assim pra tu, droga nota. 9,7. Porra, maneiro, acho. Papo reto, representou. Eu achei o som massa, tá ligado? Máximo respeito. Aí o P,10 mandou bem, tá ligado? Mas a Lu Fogaça, tipo, amassou. Pô, cara, muito verso foda, tá ligado? O som ficou muito bom, máximo respeito. Pagodinzinho, pra como? Ficar tomando uma cervejinha, fumando um cigarro. Favela, tá ligado? Cultura e lazer. Aqueles piques de antigamente, né? Tamo junto, rapaziada. Vejam o som, vejam o que vocês acharam. Johnny MC. Ahá. Tamo junto, daqui a pouco tem a Batalha do Tanque. Partiu. Tem!